Bom dia, irmãos queridos, neste sábado, dia 27 de novembro. Bom dia, queridos irmãos e irmãs. Vamos hoje meditar na primeira carta de São Paulo aos Tessalonicenses, capítulo 3, versículo 12, até o capítulo 4, versículo 2. O amor entre vós e para com todos aumente e transborde sempre mais. A palavra que hoje meditamos é um forte convite ao amor e à santidade, que se encontra no lado oposto da impureza e imoralidade. Os versículos 3 e 4 do capítulo 4, que continuam a nossa palavra de hoje, bem o explicam. A vontade de Deus é que sejais santos e vos afasteis da imoralidade sexual. Deus não nos chamou para a impureza, mas para a santidade. O amor verdadeiro é o melhor antídoto contra a impureza, como bem explica Jesus aos fariseus. O amor dá o sentido verdadeiro a tudo o que vivemos. Na primeira carta aos Tessalonicenses. Irmãos, o Senhor vos conceda que o amor entre vós e para com todos aumente e transborde sempre mais, a exemplo do amor que temos por vós. Que assim Ele confirme os vossos corações numa santidade sem defeito aos olhos de Deus, nosso Pai, no dia da vinda de nosso Senhor com todos os seus santos. Enfim, meus irmãos, eis o que vos pedimos e exortamos no Senhor Jesus. Aprendestes de nós como deveis viver para agradar a Deus e já estáis vivendo assim. Fazei progressos ainda maiores. Conheceis de fato as instruções que temos dado em nome do Senhor Jesus. Fazei progressos sempre maiores. Eis o convite que Deus nos faz hoje. A vida espiritual é uma caminhada que não tem fim. O Senhor vos conceda que o amor entre vós e para com todos aumente sempre mais. Nunca há um tempo em que podemos sentar e descansar, pensando: já amei bastante, já fiz mais do que os outros fazem, já fui na missa domingo passado. Seguramente ninguém de nós pensa: já tomei café essa manhã, não preciso eu almoçar, estou sempre comendo. Assim é o alimento espiritual. Todo dia precisa do diário espiritual, todo dia precisa do terço, toda semana precisa de formação, precisa de retiro, precisa de célula. Se uma pessoa cansa de comer, vira anoréxico e em breve definha e morre. Assim na vida espiritual, quem cansa de se alimentar, morre à míngua. Pense um pouco se você não está tornando raquítica a sua pobre alma. O mesmo se diga da nossa ação, do nosso chamado a amar. Nunca pode ter um tempo em que eu canso de amar. Pense um pouco se uma mãe que amamenta pensasse: puxa, já dei de mamar uma hora atrás, agora meu filho chora porque quer mamar de novo. É demais, já amei bastante, já dei de mamar um monte de vezes nesse dia, agora vou descansar, ele que chore quanto quiser, ele é que deve aprender a me respeitar. Se uma mãe pensasse assim, não seria uma boa mãe? E seu bebê teria muita chance de morrer de fome? Assim é o nosso amor. O Senhor vos conceda que o amor entre vós e para com todos aumente sempre mais. São Paulo não somente nos convida a perseverar, a manter constante o nível do nosso amor, mas a fazer progressos no amor, a aumentar sempre mais o nosso amor.
Se uma pessoa do mundo busca aumentar sempre mais o seu capital, será que um cristão não deve cuidar do seu capital espiritual e fazê-lo crescer sempre mais? Estamos usando exemplos humanos para expressar conceitos divinos, para compreender como é a caminhada espiritual. Vivemos em um mundo que não preza a dimensão espiritual. O consumismo é uma pandemia que contagia a todos, mesmo os assintomáticos, e precisa prestar atenção. Até na fé, nós somos consumistas. Buscamos a Deus porque queremos graças, queremos curas, queremos prosperidade. Mas quem pensa em amar a Deus, em buscar o reino de Deus? Quem pensa oferecer algo para Deus? O consumismo chegou até dentro do nosso espírito. Precisamos vigiar e nos defender. Amanhã já é o primeiro domingo do Advento e o Natal está chegando. Como seria bom que não fosse consumístico, que não fosse uma correria para a praia, aqui no Brasil, para os presentes nos países frios? São Paulo nos exorta a uma santidade sem defeito. Olhe bem, até a santidade pode ter defeito. Pode ficar contaminada pelo vírus do consumismo. Precisamos nos dar conta da tragédia que foi o esquecimento de Deus nesse mundo contemporâneo. Podemos até sorrir diante da mentalidade da Idade Média que via Deus em tudo. Mas uma coisa é certa, o nosso mundo, que não vê Deus em nada, não é seguramente melhor que o mundo da Idade Média, não é seguramente mais feliz. O ser humano precisa da dimensão espiritual mais do que o oxigênio. O ser humano pode até ficar dias e dias sem comer, sem beber, mas não pode ficar 4 minutos sem oxigênio, senão a morte chega rápida. O mesmo pode se dizer do mundo espiritual. Podemos ficar sem comer e beber um breve tempo, mas ficar sem Deus acarreta a morte imediata. Falta o oxigênio na nossa alma. As drogas que empesteiam este nosso mundo são um sinal do desespero, do vazio, de quem não consegue respirar Deus, de quem não consegue se alimentar de Deus. A dor é insuportável para quem não encontra sentido na vida. Ele prefere sentir a dor de se cortar do que sentir esta dor espiritual. Isso dá para pensar, irmãos. Quanto o mundo está sedento da vida espiritual. Rede social nenhuma pode abafar a falta do mundo espiritual. Feliz de quem encontra esse caminho. É importante se dar conta disso. Precisamos dar o justo espaço à nossa vida interior. Precisamos alimentar a nossa alma, da mesma forma que alimentamos o corpo. Trabalhar igual loucos, sem orar, sem buscar a Deus, é encher um saco furado. Existem pessoas que se drogam com crack e outros que são drogados em trabalho, em redes sociais, em dinheiro. Tudo é droga o que fica no plano horizontal. O único modo para sair da escravidão do materialismo é levantar os olhos para o céu. O amor não se encontra no plano material. Se você não levantar os olhos para o alto, você nunca encontrará amor e nunca será feliz. O suicídio é o fim certo de quem fica no materialismo e no consumismo. A tentação do bezerro de ouro continua firme também nos nossos dias. Vice-versa, a palavra de Deus nos convida a fazer contínuos progressos no mundo do amor, da fé, da santidade, onde se encontra a felicidade. É este mundo que dá sabor ao mundo material. O mundo material sem o espiritual é um corpo sem alma. Vamos hoje refletir sobre isso.
Vamos buscar o nosso relacionamento com Deus hoje, numa igreja, abrindo a Bíblia, lendo a Bíblia, orando com o terço, dialogando com Deus, espontaneamente e a todo momento. Vamos iniciar ouvindo de novo com amor e atenção o trecho da palavra que hoje Deus nos doa. Irmãos, o Senhor vos conceda que o amor entre vós e para com todos aumente e transborde sempre mais, a exemplo do amor que temos por vós. Que assim Ele confirme os vossos corações numa santidade sem defeito aos olhos de Deus, nosso Pai, no dia da vinda de nosso Senhor com todos os seus santos. Enfim, meus irmãos, eis o que vos pedimos e exortamos no Senhor Jesus. Aprendestes de nós como deveis viver para agradar a Deus e já estáis vivendo assim. Fazei progressos ainda maiores. Conheceis de fato as instruções que temos dado em nome do Senhor Jesus. Vamos agora deixar um minuto para sublinhar e anotar as frases que mais falam ao nosso coração. Chegamos nesse momento ao nosso propósito que nos ajude a dar espaço ao espiritual, a Deus na nossa vida, no nosso dia a dia. Vamos refletir mais um minuto em como podemos colocar em prática esse propósito que escolhemos para viver a palavra de hoje.
O Senhor vos conceda que o amor entre vós aumente e transborde sempre mais. Paz e alegria a todos. Fazei progressos ainda maiores. Paz e alegria a todos. Estás no centro do meu ser, tu moras em mim. Me inquietei quando te procurei fora de mim. Louca ilusão querer te encontrar nas coisas que vi. Agora estou aqui olhando para mim, sedento, mas eu nada sou, pequeno sou. Como adentrar meu coração? Castelo sou, na porta estou, e a chave pra entrar é oração. Farei de tudo para subir. Percebi quão sujo estou. Tenho que perder só assim para ganhar as chaves das moradas. Mas puro estarei, então enxergarei. Encontrar o amor e assim amar, mais perto estarei do teu olhar. Mesmo à noite irei continuar, pois logo me unirei a ti.